Memorial do Rodeio. Nascida na rima de Paulo de Maria, o touro é de abatilho, o touro é da boiada do informador. O moço, por que que tá gritando dentro do balaio? É que eu tô muito emocionado. Por que que grita? É porque me dá um tempo. Ai, olha, touro, quem é moço de Paulo de Maria, sou eu. Eu tô com o abatilho, tá no meu coração, sou eu. Sou eu, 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 sou eu. Eu comecei a fazer. Então, você agradece aqui o Espírito Santo. Agradeço a Deus e Senhor. Uma salva de palmas, uma salva de palmas, Maluquinho!